acordadora, cara. Eu peguei o Bruno. Pera, dá uma voltinha no cara, então. Olha só, cara. Não, esse aí matou a Paula, cara. Pelo amor de Deus. Poxa, menina, ela tá louca. Você chamaram uma mulher. Nossa, a cidade foi perfeita. Se mostrou daqui pra baixo, você é muito. Ah, ela também é bonita. Mas também, cara, é bom. Por favor. Bom dia, que eu tô...